quer seja alegria ou dor. Se de ti eu não gostasse, não sei em que pensaria. Se de ti eu não gostasse, não sei em que pensaria. Fado da autoria de João Ferreira Rosa, vou cantar um fado de Manuel Lima Brumon, a outra fase da alegria, e queria dedicar este fado com muito gosto a três pessoas muito especiais que vieram muito longe para estar aqui hoje para me ouvir. Quem eu gosto muito é para elas este meu fado, com um grande beijinho. Da luz de cada dia, os dias
mais belos da minha idade. Embriagaste a alegria dos dias mais belos da minha idade.
casa antiga. António Noronha e as filhas. O Mico e o Manu. Vicente da Câmara.
abram. O coro dos Luís Clemente, dos Bombeiros Voluntários do Estoril, espiados pelo mestre Sérgio Crisóstomo. E ali, lado esquerdo, a produção do espetáculo, o Valdemar e as maquilhadoras. Os músicos já foram apresentados. Obrigado a todos e até para o ano, se Deus quiser. Ah, desculpem, a Teresa Tarouca. Boa noite e até à próxima.